postes aqui, vocês vão ver a águia voltada para a rua. Isso é questão da vigia, que a árvore está vigiando todo esse quarteirão. Todo esse quarteirão para que está vigiando todas as saídas da Assembleia Legislativa. Tá? E daqui não dá para ver, mas na cúpula também tem essas águias todas olhando para fora. A gente consegue ver lá da frente. A gente vai conseguir ver lá da frente do Paço Imperial. Tá? Vamos mais um pouquinho?